E aí, gurizada, beleza? Brankovski Bolzan, quinta-feira aqui, dia 13 de abril de 2023. A gente está aqui com o Fiat Estilo do Thiago. Obrigado aí, Thiago, pela confiança. Ele trouxe, né, a primeira reclamação dele, quando vira o volante, está fazendo um barulho. E pelo que a gente viu, os rolamentos aqui dos amortecedores estão fazendo barulho. E numa inspeção prévia, a princípio o coxinho tá bom, tá tudo bom, né? Só o rolamento faz barulho. Daí ele vai querer trocar então só os rolamentos por enquanto, né? E já vai fazer uma revisão de outros itens que a gente já tinha alertado ele na outra vez, que tem que dar atenção, né? Junta da tampa aqui, ó, tá vazando. Líquido de arrefecimento tá bem sujo, ó. Se eu dar pra pegar aqui, tá bem sujo o líquido de arrefecimento. Tem que limpar, botar aditivo. E aqui o fluido de freio, né, tá bem contaminado, ó. O fluido de freio absorve umidade com o tempo. Olha o estado do fluido de freio. Então esse excesso de umidade acaba detonando aí o cilindro mestre, toda a parte envolvida aí que tem fluido, né, e também pode superaquecer mais facilmente, fazendo o veículo perder o freio, né. Então vai ser trocado meio fluido de freio. Então já está desmontando aqui, na sequência já mostramos os rolamentos de amortecedor aqui, já vai começar a desmontar para vocês. Aqui no estilo, ó, a gente já está drenando o fluido de freio velho, ó, acabou de parar de pingar aqui, para ele não contaminar o fluido novo. Já removemos um amortecedor para trocar o rolamento, ó. O rolamento é separado aqui, ó. Esse aqui é o rolamento velho. A gente comprou, acho que não, o Thiago comprou o rolamento da BSB, que é uma marca bem boa. Aqui está o rolamento novo já. É só montar agora, né? Trocar o rolamento. Tá aqui, o amortecedor tá bom, tá tudo tá bom aqui, então a gente mantém aqui. Eu estou colocando o rolamento novo aqui, né? Aqui não tem muito erro de montagem, né? Aqui ele tem uma escora. Aqui também, nesse aqui também ele tem um final aqui que pega certinho aqui, né? Não tem como errar. E na carroceria, né? Isso aqui fica alinhado aqui, ó. Aí não tem erro. O coxinho tá bom também, né? Só o rolamentinho a gente tá trocando. Aqui agora a gente vai fazer a troca do fluido de freio. A gente tentou tirar aqui o reservatório, mas não sai de jeito nenhum. Ele é muito prensado ali no cilindro mestre. A gente preferiu não ficar forçando, porque quando vê, estraga esse reservatório, né? Mas a gente ficou um bom tempo tentando, né? Tentei que limpar ele aqui, porque ele tá bem sujo dentro, né? O ideal era lavar ele, porque faz um bom tempo não troca fluido de freio, né? Mas não deu. Então agora a gente vai fazer a troca, né? Vou pegar a chave aqui. A gente usa aqui o fluido Atea DOT 4, esse que tá aqui na garrafinha. A gente tem bastante, porque usa bastante, então deixa aí. Tem que fazer a sangria nas 4 rodas. Vamos começar numa roda dianteira. Sempre gosto de mostrar uma para o pessoal ver, né? Mas fazendo as 4 rodas, mesmo tendo sangrado só a dianteira aqui que a gente secou, né? E deixa aberto aí para ele tirar bem esse fluido velho, né? E óbvio que não é só no reservatório, né? Dentro da pinça aqui, deve estar cheio de fluido velho ainda, que vai dissolver com o tempo e mais cedo ou mais tarde vai ter que trocar o fluido, né? Pronto, já está sendo bem clarinho o fluido, né? Como eu sempre digo, né? Não tem ordem de sangria, não precisa ligar o carro, não precisa botar scanner. Nesse carro aqui, né? Mas é bem raro os casos onde tem que ligar o carro, botar scanner. Eu até lembro que no Senai, quando eu fiz um curso do Senai, tinha um carro desses aqui, daí a gente botou scanner, abria sangrador, né? Mas nem precisa. Fazendo as 4 rodas e também aqui no atuador da embreagem, né? O atuador da embreagem também usa fluido hidráulico para atuar na embreagem, então a gente troca também para preservar o atuador. Então tá, torquear aqui a roda. 12 kg de aperto. Pronto. A gente já está fazendo, vai começar a limpeza do arrefecimento, né? Recém ligamos o motor aqui. Trocar o líquido, né? O líquido, para quem não sabe, não é só água que vai aqui no reservatório. Vai aditivo, né? Um aditivo que protege contra a corrosão e também congelamento, né? E o aditivo também ele aumenta o ponto de ebulição do líquido. Que quem não faltou as aulas de física, né?
sabe que a partir de 100 graus a água começa a evaporar, entra em estado de vapor. Se a água evaporar aqui dentro, ela não consegue trocar calor, o carro superaquece, né? Então, caso o veículo venha a começar a passar de mais de 100 graus, porque esse motor aqui, por exemplo, é um que vai a 101, 102 e liga a ventoinha, né? O motor trabalha quente para poluir menos. Então esse é um motor aqui que passa de 100, né? Mas até todo motor funciona com água pura, mas começa a dar corrosão e caso dê alguma anomalia no arrefecimento, passar de mais de 100 graus, a água vai virar vapor e o carro vai superaquecer. Então com aditivo tem uma gordura aí para essa água não virar vapor dentro do sistema. Então aqui a gente vai fazer uma limpeza agora, né? Porque tem corrosão ali já, e para poder colocar o aditivo. A gente usa essa ferramenta aqui, ó, plugada na água da rua. Ela vai entrar, fazer pressão, né? Vamos fechar a circulação aqui. Aqui a gente abre menos, né? Deixa eu abrir aqui a água aqui que está fechada a torneira. Abrir a saída, né? Abrir a saída primeiro. E vamos abrir aqui a água. Aí começa a sair a água suja, ó. Tem aditivo até, em algum momento teve aditivo, né? Mas tá bem suja também a água, ó. Aí a gente deixa aberto, cuidar a pressão lá, ver se não subiu demais. Deixar aberto até sair água limpa. Quando começar a sair água limpa, a gente fecha a entrada de água, abre a circulação e fecha a saída e deixa o motor funcionar até ele ligar a ventoinha. Porque quando ligou a ventoinha, é sinal que a termostática abriu, a água circulou por tudo e já soltou um pouco de sujeira também. Fazendo agora um segundo enxágue, a água sai levemente turva. Ele saiu bastante sujeira no início, ó, e agora parou. Vamos deixar sair bastante água. Tá bem limpa já até, ó. Deixa sair quase um balde. Aí a gente depois deixa a própria água limpa que entra, ela faz uma limpeza e acaba soltando mais sujeira. Ok, então por último agora vamos trocar essa junta da tampa. É bem comum no GM essa junta vazar, ó. Dá pra ter uma ideia como é que tá o motor por dentro. Tem um pouco de verniz, um verniz mais escuro, né? Mas também não é nada de se apavorar. O pessoal tá se apavorando bastante com esse tipo de verniz, né? Porque borra mesmo não tem, né? É só um verniz um pouquinho mais escuro. A gente já botou a junta nova, uma junta da Sabó. Já limpamos aqui, essa face tá limpo aqui também, né? Agora então botar a tampa no lugar, parafusar, né? Tem que terminar de limpar aqui na volta e depois botar 1 kg de aperto com o torquímetro para ter o aperto 100% aqui dessa junta. Então tá, pessoal, agora a gente está aqui fazendo a sangria e teste aqui no estilo, né? Pode ver que a gente lavou. Agora sim, tá no padrão, né? Olha aí, bem melhor. Aí vai deixar funcionando, vai ser essa fumaça agora do desengraxante que a gente usou. Aqui, ó, lavamos o reservatório. A gente tirou esse reservatório, botou um sal grosso aqui nesse reservatório, mas não adiantou, ele tá muito opaco, muito queimado do aditivo, né? Mas tava sujo pra caramba dentro. A gente usou 3 litros de aditivo Delphi concentrado, né? Por que a gente usou concentrado? Porque mesmo soltando aqui a mangueira do radiador, não sai suficiente, não sai tudo. O bloco aqui, o motor todo é os 7 litros que tem, né? Não sai tudo. Aí com concentrado a gente consegue chegar mais facilmente na proporção, né? O Delphi, ó, dura 5 anos ou 240 mil quilômetros. Agora a gente tem que fazer a sangria, né? Testar, deixar o motor funcionar. Ele fica bolsões de água no radiador, nas mangueiras, né? Tem que deixar ele funcionando até ele expulsar essas bolhas de ar, né? Então a gente deixa ele funcionando sem a tampa. Aí vai lá e desliga ele, né? Até aproveitando aqui o volante, não sei se ficou da minha cabeça, parece que o volante ficou até mais leve, ficou o volante agora. Não faz o barulho lá na frente mais. Vamos fazendo isso, vamos testando o carro até o arrefecimento ficar lá sangradinho. Opa. Fechou então, pessoal. O estilo está finalizado, deu tudo certo, sangramos o radiador, ligou e desligou a ventoinha sozinho, tá normal, a ventoinha vai ligar e vai desligar quando o carro está parado, né? O que não é normal é a ventoinha ligar e não desligar mais, ou
Ou ligar e não baixar a temperatura, ela vai ligar, ficar ali alguns, não tem um tempo exato, né? E vai desligar. Fechou, né? Agora com aditivo, fluido de freio certinho. E a tampa de válvulas ali sem vazamento e limpinha, tá? Fechou aqui então a revisão. Deixa eu virar aqui. Então tá, obrigado aí, Thiago, pela confiança. Obrigado por você estar assistindo. Já deixa um gostei no vídeo, serve o canal que não é inscrito. Se quiser fazer uma adição aqui conosco, é só entrar em contato por WhatsApp, meio telefone. Se já tiver ideia do que quer fazer, a gente consegue montar um pré-orçamento. Agendamos um dia deixando teu carro zero, beleza? Feito então, aquele abraço.